É hora! É hora! É hora da história! Minha identidade de cristão me diz que eu sou filho de Deus! Olha aí para suas digitais! Cada um tem uma digital diferente! E nós já aprendemos lá no outro Bíblia e Companhia que somos criação de Deus. Então, os meninos, olha aqui os meninos, vamos colocar aqui os meninos são criação de Deus. Olha o símbolo dos meninos, como que Deus fez os meninos? De uma maneira única e especial. O que que você gosta de fazer, menino? Muito bem. Qual a sua cor predileta? Que legal. Os meninos, eles são o quê? São únicos. Cada menino é único. Cada menino é especial. Por quê? Porque Deus fez os meninos assim. Olha lá, no começo Adão e Eva, sim, macho e fêmea Deus os criou. E os meninos, eles são desse jeitinho que eles são, porque Deus criou eles assim. Mas os meninos, quando eles entregam a sua vida para Jesus, quando eles compreendem o que Jesus fez lá na cruz por cada um deles. Olha aqui essa cruz, que linda. Tem o coraçãozinho, porque lembra o amor de Deus. Tem Jesus, a palavra Jesus, para lembrar que Jesus foi para a cruz por causa do meu pecado, do seu pecado. Ele era inocente, mas ele foi lá na cruz pagar pelos nossos pecados, tomou o nosso lugar. E olha ali embaixo, o que tem? Aqui, ó. Gotinhas. Gotinhas do quê? Do sangue de Jesus. A Bíblia diz que é o sangue de Jesus que purifica o nosso coração de todo pecado. Então, os meninos, eles são criação de Deus. Já mostrei pra você, né, meninos? De maneira única e especial, Deus os fez. Mas e pra se tornar filho? O que que os meninos precisam fazer? Tá aqui, ó. Eu trouxe aqui o que os meninos precisam fazer. Os meninos precisam conhecer a história de Jesus, que morreu e ressuscitou por causa dos nossos pecados. Precisam compreender que sem Jesus eles não podem se aproximar de Deus. E precisam entregar algo para Jesus. O que será? Eu mostro para vocês. Os meninos precisam entregar o seu coração para Jesus. Veja esse coração desse menino. Está triste. Por quê? Vamos ver? Está vazio. É o vazio de Deus. É o lugar aonde Jesus quer vir morar. Quando os meninos reconhecem que precisam de Jesus, reconhecem que são pecadores, que por mais que eles queiram, eles não conseguem fazer o que é certo, estão sempre fazendo coisa errada. E eles sabem que precisavam de Salvador. E sabem que Jesus veio ser esse Salvador. E quando a gente sabe disso, a gente precisa o quê? Entregar o nosso coração, a nossa vida para Jesus. A gente diz assim: Jesus, vem morar no meu coração. E sabe o que acontece, amiguinho? Ele vem morar no seu coração. Quando você entrega, Jesus, ele aceita o seu coração, a sua vida, e vem morar dentro dele. Com Jesus no coração, a gente tem a verdadeira felicidade. E nós recebemos uma identidade de filhos de Deus. Olha o que está escrito aqui. A identidade de Jesus em mim.
nós recebemos dessa identidade na nossa vida. É, amiguinho, Jesus te faz filho de Deus. Mas e as meninas? Como será que funciona? Com as meninas também é assim. Deus fez as meninas de maneira única e especial. Olha o símbolo das meninas. Do que você gosta de brincar, amiguinha? O que você gosta de fazer? Qual é a sua cor preferida? Ai, que legal! Você é assim porque Deus te fez dessa maneira. Deus fez você única, especial. Você é única e especial porque foi Deus que fez você assim. E Deus fez as meninas assim como Deus fez Eva, a primeira mulher. Nós já vimos sobre isso, não é, amiguinha? E as meninas precisam também reconhecer quem é Jesus. O que ele fez por cada uma de nós, né, meninas? É, Deus, ele nos ama, ó, coraçãozinho. Por isso ele enviou Jesus, seu filho perfeito, para morrer na cruz por nossos pecados, pelos pecados das meninas. Lá ele derramou o seu sangue, mas ao terceiro dia ele ressuscitou e ele está vivo. E porque ele está vivo, as meninas, quando reconhecem que Jesus fez tudo isso e sabem que são pecadoras e entregam suas vidas para Jesus. Como que funciona com as meninas? Vamos ver? Aqui está o coração das meninas. Vamos ver como é que tá lá dentro? Ó, o coração das meninas também está triste. Também está vazio. Ah, é um vazio de Deus. As meninas podem entregar suas vidas para Jesus, assim como os meninos fizeram, dizendo: Jesus, eu sei que eu faço coisa errada, eu sei que eu preciso de um Senhor, de um Salvador, eu sei que eu preciso que o Senhor me ajude a não pecar, a fazer as coisas certas. Quando as meninas fazem isso, entregando a sua vida para Jesus, sabe o que acontece? Ele vem morar dentro do coração das meninas. E cabe Jesus bem certinho no coração das meninas. Com Jesus no coração, as meninas são o quê? Filhas de Deus, isso mesmo. Quando nós entregamos nossa vida para Jesus, Deus começa a nos tratar, a nos ver como seus filhos. As meninas recebem uma identidade também de filhas de Deus, únicas, especiais. Elas passam a ter a identidade de Jesus em suas vidas. Os meninos e as meninas são iguais? Não é, não são, porque cada um Deus fez de uma maneira especial. Macho e fêmea os criou. Os meninos têm o jeitinho deles e as meninas têm o jeitinho delas. E sabe o que é mais legal de tudo isso? É que Deus fez tudo certo e as coisas precisam ficar dessa maneira. Por quê? Eu explico. Olha só essa plaquinha que a menina está segurando. Ela diz que Deus não faz nada errado. É isso mesmo! Deus fez desse jeito. Esse jeito é perfeito, é o melhor e tem que ficar dessa maneira. Por quê? Deus não faz nada errado. Então, a minha identidade de cristão diz que eu sou filho e filha de Deus. Estamos numa semana muito especial. É a semana do Dia dos Pais. E deixa eu contar algo muito legal para você. Estamos na semana do Dia dos Pais. É! E essa semana, ela é muito especial. É quando a gente prepara as nossas homenagens para essa pessoa tão importante que é o seu
pai. Ai, o seu pai que cuida de você, que cuida da casa, que te ajuda, que brinca, te ajuda com os estudos, vai trabalhar, daí chega em casa, fica com você. Sabe, amiguinha, os nossos pais, eles se esforçam para fazer o melhor para cada um de nós. Mas eles não são perfeitos, não é verdade? Eles também erram, assim como eu, assim como você. Mas é muito importante a gente respeitar e honrar. Tem um mandamento da Bíblia que diz que nós devemos honrar pai e mãe. Para você que não vive com seu pai ou já perdeu o seu pai, existem algumas crianças que não conhecem o pai. Existem crianças em que o pai não cuida, em que o pai não visita, em que o pai não é presente. Existem crianças que muitas vezes estão muito tristes e magoadas por causa das coisas que os seus pais fizeram para elas. Mas deixa eu te dizer, você, apesar de não ter um pai perfeito aqui na Terra, você tem um pai perfeito lá no céu, isso mesmo, olha aqui, o nosso Deus, Todo-Poderoso, Criador, que fez todas as coisas, nos dá o privilégio, quando nós entregamos nossa vida para Jesus, nos dá o privilégio de chamarmos Ele de Pai, o Papai do Céu, esse paizão que vive lá no céu. Eu estou falando da paternidade de Deus. Deus nos ensinou a chamá-lo de Pai. Ai, que lindo, que maravilhoso é saber que por mais que os nossos pais aqui na Terra falem conosco, não tenham sido bons, às vezes não conseguem fazer tudo o que a gente precisa, às vezes alguns até abandonam os seus filhos, o nosso Pai do Céu não. Ah, então, se você nesse dia dos pais não tem seu pai perto de você, é normal você se sentir triste, mas não fique sem esperança. É, porque você pode não ter um pai aqui na Terra, mas você tem um pai lá no céu, o Papai do Céu que te ama de uma maneira que ninguém sabe amar, que só Ele ama cada um de nós do jeito que nós precisamos e merecemos. Então você que não tem o seu pai aí, receba do Senhor essa cura dentro do seu coração. Pede para Deus te ajudar a cada dia vê-lo como um pai perfeito, porque é isso que ele é. E saiba, pode ser que teu pai não te conheça, nem esteja perto de você, mas Deus não, ele te conhece desde que você está na barriga da sua mãe. E ele acompanha o seu crescimento e quer cada dia estar mais perto de você. Basta você deixar e convidar, dizer: Papai do Céu, vem me abraçar, fica pertinho de mim. Ah, que linda essa história, não é verdade? É, tá muito interessante. E hoje nós aprendemos que a minha identidade de cristão diz que eu sou filho e filha de Deus, que Deus é pai e que eu tenho um pai aqui na Terra e tenho um pai lá no céu. Muito bom! A gente vai dar uma paradinha, mas daqui a pouco a gente já volta.